Hoje é sábado da primeira semana da Quaresma, dia 16 de março. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. As ordens do Senhor são firmes. Dão sabedoria aos simples. Diz o Evangelho de São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Ouviste que foi dito aos antigos: amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, digo-vos: amai os vossos inimigos e orai por aqueles que vos perseguem, para serdes filhos do vosso Pai, que está nos céus. Pois Ele faz nascer o sol sobre os bons e maus e chover sobre os justos e injustos. Através desta palavra, Jesus está a dizer-nos que temos de amar toda a gente, incluindo os inimigos. Foi assim que Ele nos salvou, dando a vida por nós, enquanto ainda éramos seus inimigos. Só é possível amarmos os inimigos quando o amor de Cristo, que é o Espírito Santo, está presente e ativo em nós. Jesus, ajuda-me a amar os inimigos, mesmo quando é difícil.